mas ela faz parte das minhas raízes. É um dever que a minha educação aprendeu em oração para ver vocês felizes. Estou de volta ansiosa de verdade do carnaval e de quem me rodeia, do seu carinho e da vossa amizade. E já senti a saudade desta linda plateia. Estou de novo no balinho afinal. Meus cumprimentos são a minha cortesia. Os meus desejos vão para o povo em geral, para que o carnaval seja a vossa alegria. Se não há paz, não haverá união. E sem o sol também não haverá calor. E sem a lua, a noite é uma escuridão. Uma mesa sem ter pão, como pode haver amor? E as estrelas são crianças sem saída, que vão lutando com o coração doer. No mundo vão lutando pela vida, sem água nem comida, acabando por morrer. E os governantes que falam da boca fora, falsos sorrisos e dando apertos de mão, sem sentimentos pela mãe que tanto chora. Seu filho foi-se embora, só lhe resta a solidão. Da nossa parte, aquilo que vos desejamos, que o carnaval escorre na perfeição. Mas é por isso que aqui nos juntamos, unidos festejamos uma linda tradição. E de seguinte vem a moda do assunto, pois certamente que vocês querem ver. Mas o pior é que todos os conjuntos, mesmo sem a gente querer, ficamos sem saber. O nosso assunto de seguida e vai. Nós não sabemos o que pode acontecer. Como já sabem, Geraldine não é bem. E quem não sabe vai ficar a saber. Mas para que fique tudo mais correto, a gente agora vamos ter que parar. Pois só com um que já não é bem discreto, e para ficar completo vem mais três a acompanhar. Levamos quatro a condenados, a concorrência municipal. Para mentir já não pode ficar, ficarem preparados no dia do carnaval. Levamos quatro a condenados, a concorrência municipal. Para mentir já não pode ficar, ficarem preparados no dia do carnaval. Quero, em primeiro lugar, as boas-vindas vos dar neste programa especial. E já agora aproveitar e a todos vos desejar um dia feliz de Carnaval. Eu, como comentador e jornalista deste programa cultural, vou fazer uma entrevista aos candidatos à Câmara Municipal. Vai ser uma entrevista em conjunto. Se alguém tiver alguma ideia ou alguma pergunta a fazer, podem fazê-la aí da plateia. E já que está na hora exata, pedia que fizesse o favor de entrar a nossa candidata. Também quero aproveitar, cumprimentando todo o pessoal, para dizer que me vou candidatar à Câmara Municipal. E já agora podes dizer, diante deste povo glorioso,
se tens intenção de enganar a este ou àquele. Se quiserem o presidente me interesse, é só votarem nele. Eu darei todo o meu empenho e irei sempre trabalhar. Não, eu sou jornalista com capacidade e filho de portugueses. Pá, isso é verdade. Quanto já enganaste tantas vezes. Não. Olha, minha mãe, açoriana, meu pai no continente nascido, minha avó americana, o meu avô é desconhecido. Tua mãe, açoriana, que grande vaca. Teu pai de continente, um coitado. Tua mãe americana, que grande valhaca. E o teu avô, um corno de chapá. Ei! Eu nunca falei mal de si assim dessa maneira. Ué, pá, tu já olhaste para o teu tamanho para estás a falar de mim? É mim? É. Olha, eu acho que está na hora exata é de lhe perguntar como candidata quais os projetos que tem. E se preparada bem e se acha que vai conseguir. Bem, em primeiro lugar, trabalhados. Que o povo não me leva mal, mas traz da minha casa e vou construir um muro por causa das galinhas da minha vizinha não irem para o meu quintal. Mas isso faz parte do seu projeto e acha que vai ganhar? Claro, pensavas que eras sozinho discreto. Primeiro estou eu e os outros vêm a seguir. Aquilo que eu estou a ver, a sua candidatura, para aquilo que eu estou a ver, tem pouco valor. E se alguém tem alguma a perguntar a fazer, a senhora está ao vosso dispor. Ei! Então! Fundeu-me a senhora a mim! O que vale é que já fui à casa de banho, falando da maneira que a senhora só tu e tínhamos já das casas. Ei! E tenho uma pergunta, e não. Eu e estas duas senhoras estão aqui. Não, mas a senhora não se ria que ela ainda não é danada. Ah, é assim? Hã? Cabelo grande? O senhor, meu. Ah, a gente tem os três estão a pergunta para a senhora candidata, em caso ganhar, a gente precisava de uma casa para morar que a gente está na rua a passar frio. Acabei de falar com a minha mãe a esse respeito. Foi? Oh. E o que é que ela disse? Ela disse que ainda tem um corral porco vazio. Mal criada também ela, não é? Abaixe-me! E perfeito assim desta maneira. Estava à sua especial. Ai, por tu estou encantada. És linda dessa maneira. Deixa-te estar com a boca fechada, porque ela é aberta para se uma ratoeira. A senhora não precisa ficar mazinha, mas olha, e tem uma ratoeira que consegue apanhar a sua ratinha. Ela, para por aí, vocês não estão a dizer nada de jeito. É só para aí os dois a destruir por enquanto nada feito. Deixa-te ficar para aí sentado e calar a boca para aí. É que se tu tivesses calado, ninguém sabia que estavas aqui. Mas ela está para aqui, está na fala consigo. É lá, mas tu conheces um dado lá, tu toma cuidado com quem é a pessoa que se mete. Eu vim-te aí sentado, parecia que eras mais secreto. É lá, tu é que tens cara de nascer bem, bem todos os dois. E para o senhor que tu sabias, essa gente toda já sabe. Tu tens cara assim de lá,
Lá, ó, não me faças dizer as neiras porque ainda sou pessoa corajosa. É pá, eu sou da terceira, mas para a tua cabeça parece a ser da Graciosa. Eu acho que vão ter que parar, isso é uma coisa fora do normal. Eu ainda gostava de ver estes dois tolos para presidente da Câmara Municipal. Olha, já que gostam de criticar, eu gostaria de vos convidarem para virem para o debate. E mesmo? Eu sou um homem de muita estima e tens tudo em comum. É, e mas já tem dois tolos lá em cima contigo, faz mais isso. Ah, é? E então como é que faz que há três tons lá em cima? Tem que ir lá para ti também? Ora, vamos retomar o nosso debate afinal. Neste momento estamos grátis, pois vão ser certamente os três os candidatos. E gostaria que nos termos exatos e temos que respeitar que aqui viessem os nossos candidatos. Já cheguei. Olha, a minha pergunta aí vem, sei que é uma mulher à direita. Diga quais as ideias que tem, acaso que possa ser eleita. Se eu for eleita para a Câmara Municipal, vocês podem ter a certeza. Vou ajudar todo o pessoal, mas primeiro a nossa comunidade portuguesa. Há muito importe. Eu, se for eleito, acaba-se a vossa cruz. Foi uma promessa que fiz à Senhora das Capelas. Vocês não vão pagar mais a despesa da luz, porque eu vou comprar para vocês todos caixas e caixas de velas. Mas camaradas, meus amigos, eu uma coisa tenho para dizer. Se ganhar para a Câmara Municipal de Cambridge, eu vou fazer coisas extraordinárias. E se vocês pararem de morrer e fecho logo as agências funerárias. Eu como sou o candidato mais bonito, é de certo que vou ganhar. E não quero ser muito esquisito, mas se vocês me apoiem, façam o favor da subir. Ou seja, perdi. E eu que sou a candidata mais tesa. Zinha. Só peço que fiquem nas calmas e quem me apoia com certeza faça favor de bater palmas. Ganhei! Oh. Já ganhei! Ah, vocês não sabem esse dia da maneira que batem palmas? Eu é que sou o candidato certo para essas almas. Esses dois estão espaciados. E não é preciso que me subiem, e não é preciso. Se quer que me batem palmas, mas se vocês me apoiem, deixem-se que assentar. É, vocês põem-se pé! Ah, eu é que ganhei! É, amo, tu tens a mania que és esperto, mas ainda te dou esse consolo. Tu pensas que és bem discreto, é, amo, certamente és a bem tu. Ah, até pode estar certo. Eu é que não sou bem de mil, mas pelo menos eu sou um tolo discreto e tu és um discreto tolo. Olha,
Eu acho que vocês deviam pensar em abrir fábricas, certamente, para este povo trabalhar, viver mais feliz e contente. Pois então. E cá tenho uma coisa na ideia. Eu vou abrir fábricas de gamas de balão para vocês ficarem sempre com a boca cheia. Vocês não sabem o que é que estão a falar. Eu é que vou abrir uma fábrica de lupas. Quê? Lupas. De lulas? Lupas! Não sei o que é. Mas... Minhocos não é lula. Não é lula? Não é lulas, banho. Lupas! A senhora não sabe o que é? Ah, porque não havia de saber com os óculos deles, a senhora tinha que saber. É? A lupas é, para que se tu não sabes, é aquela coisa que a gente vê lá, aqui. Ah, os meus então eu vejo lá e olho para trás. Ah, mas eu também vou abrir uma fábrica de chupa-chupas que é para vocês pôr. Já que vocês vão abrir uma fábrica de gamas, eu vou abrir uma fábrica de silicone de vibra, que é para fazer formas de mamas para vocês poderem mamar! E agora? Ah, senhor! Isso é uma fábrica das valentes! A mesma coisa eu vou perguntar. E aquele que não tem dentes, mama de graça ou tem que pagar? Já bem contei. Não, para aí. Eu e aquele gajo que está ali de Begueldo. Eu e aquele, a gente vai ficar bem contentes. Quando é que vais começar? Podes ter a certeza que a gente os dois vai ser ter clientes. Pela gente os dois, a fábrica das tuas mamas nunca vai fechar. Isso é que é uma fábrica valente e não a vai haver muitas iguais. Vocês não acham que se mamasse mais uma cozinha ainda crescia um bocadinho mais? Experimenta. Não sei o que eu vou dizer, mas eu vou dizer. Já sabia, não precisava dizer que eu já sabia. Por isso é que a minha inteligência é como o céu. Quando a gente puxa e ele não quer descarregar, pois eu estou a pensar em abrir fábrica de panelas de pressão, que é para todos poderem trabalhar. Isso é que é uma fábrica que dá dinheiro, é o homem até eu ficava com um emprego resolvido. É, e se tu tiveres custo de paneleiro, ficas com um emprego garantido. Olha, é pena eu já ter muita idade, se não ia para lá trabalhar, não era por ter falta de vontade, ou será que ainda posso experimentar? Às vezes há coisa que assusta e tenho os seus pecões. A primeira vez é que custa, depois vai duas, vai três. Os homens têm sempre oportunidades verdadeiras e as mulheres ficam com complexo. Não te preocupes, se ganhar também vou empregar paneleiras. A fábrica vai ser unissex. Olha, um intervalo vamos fazer para terminar a primeira parte. E de seguida já vamos ter um ator com muita arte. Já a seguir vamos continuar e então vamos ter um imitador vindo expressamente de Portugal. E se não me engano, o seu nome é Sebastião do Canto de Choros. Então, o seu nome é Sebastião do Canto de Choros. É Sebastião. E já agora, pode-se apresentar a esta gente para que fiquem a conhecer melhor? Olha, boa noite, senhores e senhoras. Meninos e meninas, e todos em geral, o meu nome é Sebastião Choras e vim diretamente de Portugal. E vou fazer algumas imitações, mas para isso, e precisava da sua ajuda,
ou da ajuda de alguém. E tem preferência se é masculino ou feminino? Para quê? Para lhe dar uma ajuda. Ah, neste caso aí prefiro é feminino. Ei, e vamos ver se tem alguém está disponível. Alguém está disponível? Olha, eu acho que aqui não tem nada. Olha, tá, tens aí alguém masculino. Ei. Então. Então está bom? Bem, obrigado. Eu também estou bem, obrigado. Ei, sabes quem é que sou? Hã? Sabes quem é que sou? Sei. Quem é que sou? Não sei. Também. Quem é? Eu sou um imitador. Quê? É, o que tu quiseres eu imito. Ah, é? Aham. Ah, então imita aí. Eu já te conheço aí, tu já estiveste aqui, não te vê? Eu estive aqui há uns anos atrás a fazer um espetáculo de imitações. Imita aí um biscoito. Um biscoito? É um biscoito. É o homem. Achas que um homem deste tamanho consegue imitar um biscoito? Sabes imitar a cobra? A cobra? A cobra. Ah, a cobra, isso aí. Sabes como é que a cobra anda? Não. Mas sabes? Ah, mas quer saber? É assim, ó. Deixa-me botar isto aqui um bocadinho mais para si. É assim, ó. Parece uma cobra meio amarqueada. Mas tem uma língua grande. E tu sabes imitar o papagaio? Quem? O papagaio. Não conheço. Não? Não sei. Ei, sabes imitar a pomba? Hã? A pomba? A branca ou a preta? Elas são iguais, só mudam a cor. Tu queres que o imita a pomba da terra ou queres que o imita a pomba rola? Não, é melhor imitar a da terra, que a outra, se é rola, pode começar a rolar. Pois ó, a pomba da terra faz é assim, ó. Epá, eu já tenho uma há tantos anos e ela nunca fez isso. A culpa não é minha, a culpa não é minha. Aquela senhora está a rir, se calhar dela faz. Ah, é? É pá, é para fazer imitações dessas, eu também sei. Tu? Tá, sei. Eu ainda gostava de ver. Qual é que queres que em mim? Olha, eu gostava que tu imitasses era um gol. Um gol? É? Yeah. Tu vais fazer de galinha? Eu não. Hã? Não. Ah, então como é que queres que eu imite o gol se tu não fazes de galinha? É porque não ainda faço. Mas já que falaste de galinha, imita lá uma galinha. Queres uma galinha choca? Queres uma galinha que já pôs o ovo? Ou queres uma galinha que está a saltar para o quintal da vizinha? Olha, pode ser a última galinha que está a saltar para o quintal da vizinha. É? Ela está... Está muito? Não, ela está com medo do gol vir atrás. Imita lá a galinha que põe o ovo. Ela deixa cair. E a galinha choca? Essa já morreu. É pá, eu estou aqui a pensar. Eu gostava, um dia gostava de falar com o presidente português, o presidente da República portuguesa, o Cavaco Silva. Tu sabes fazer o Cavaco Silva? O Aníbal. Ah? O Aníbal Cavaco Silva. Eu não sei se é o Aníbal, eu sei que é Cavaco. Olha, então vais fazer de contas que estás ao telefone com o presidente português. Ele vai-te fazer algumas perguntas, mas só respondes quando chegar a tua vez. Bom, e se nunca chegar a minha vez, eu nunca respondo. O telefone quando coar, atendes logo. Hã? O telefone quando coar, atendes. E se eu não te coar, não atendo. É como se tens, não? Qual é o número que eu tenho que marcar? É o homem lá que te vai chamar para ti? Ah, é? É. E se só não chamar para mim, sempre aí é? Se demorar muito tempo. Ah, tá. Sabes qual é o botão que ligas? É um qualquer, não é?
Oh, já está a chamar, foi depressa, estás a chegar primeiro que eu. Tá? Olha, boa noite. Eu gostaria de falar como o candidato à presidência da Câmara Municipal. Quem é que fala? O meu nome. A senhora pode parar de rir, senão eu ainda digo não. Ó, senhor presidente, estás na uma festa ou o que é? Tá? Para aí. Para aí? Ah, oh, senhor! Hã? Olha que eu sou da terceira, sou na visita para cá. Então, você é que está a concorrer... O senhor quem é que fala? Meu nome é Aníbal Cavaco Silva. Oh, o senhor está rouco ou fala mesmo assim? Olha, espera aí que está uma chamada ao outro lado. Deixa eu escolher. Cala a boca. Tá? Sim. Eu também estou, o que é que fala? O Aníbal Cavaco Silva. Oh, senhor, o senhor aqui foi presidente? Sim, eu fui presidente da presidência da República de Portugal. Ah, da República. Ah, está certo. E senhor, o que é que o senhor queria então? Então, você que está a concorrer para a presidência da Câmara Municipal de onde? Estou a concorrer para a Câmara Municipal de Cambridge. Aqui não se diz não é Câmara Municipal, é City Hallas. Olha, eu não parecia que havia mais candidato a Siri Rolas. Ah, senhor, não é o Siri Rolas, não é outro candidato, é o edifício onde eles mamam bastante. Olha, então deve ser um edifício igual os nossos aqui em Portugal, que a gente também cá mama. É, mas vocês mamam e também vêm para aqui mamar. Pois, realmente é verdade, tive aí... O senhor também já esteve na festa de Farruida? Por acaso, na festa... E no dia de Portugal em Bosta? Em Portugal, dia de Portugal de Boston, por acaso já estive aí. Ah, é vilhão que a gente... vocês mamaram a mão. Pois, a mama acabou em sim, Portugal. Senhores. Fica o... e quer dizer ao senhor que fica na América. Cambridge fica na América. Olha, pois fica na América. Bom, e é na América do Sul ou na América do Norte? É de manhã é no Sul e à noite é no Norte. E essa cidade de Cambridge fica onde? Fica aqui mesmo. Fica ao pé da América. O senhor sabe, ao lado dos Estados Unidos? Fica aí. Ah, pois, tá bom. Olha, eu gostaria que você me desse o seu nome completo. Não, senhor, que você deu o nome completo e vou ficar sem o nome. Olha, pois então, me dê só metade. Ok, o meu nome é Geraldo Martins Cancelão. O cancelão é do meu avô e a cancela é da minha avó. Olha, para agora, para terminar, eu gostaria que você me desse o seu nome completo para a candidatura. Ah, se for eleito para a Câmara Municipal, o meu nome vai ser Geraldinho do Canto Lacerda. Olha, pois então foi um prazer e pode ir à merda. Tá? Filha da puta mandou-me a merda e foi sem dela. E que tal? E que tal? Ah? E que tal? Chegaste a... gostaste de falar com ele? Ele mandou-me para a merda, pá. Mandou? Ah, pá, para fazer presidente, deixa eu também sei fazer. E faço qualquer um presidente do mundo inteiro. Tu fazes imitações de presidentes? Qualquer um do mundo inteiro. Olha, então eu vou-te dar um bem fácil. Pode ir. O mais fácil dos fáceis que é. Sim. E gostava que tu imitasses o presidente da China. E tem o que é que eu vou dizer para as pessoas? Diz eles assim.
Boa noite, senhoras e senhores. É um prazer estar aqui novamente no Carnaval com vocês. Se vocês gostarem, a gente volta para o ano. Se vocês não gostarem, para o ano, voltamos. E o Presidente da China sabe o que é Carnaval? Deve saber. Hello. Tu por acaso tu por acaso imitas bem. Obrigado. Mas eu agora vou-te dar um ainda mais difícil. Eu agora e gostava que tu imitasses era o presidente da Venezuela. É para dizer a mesma coisa que os chineses. A mesma coisa que os chineses dizem. Buenas noites, senhores e senhoras. É com prazer que estou aqui. E se vocês não estivessem aqui, eu também não estava. E gostava de dizer-lhes que os portugueses são os maiores para mexericar. E também gostava de falar que este que está aí, que está aqui, que desejo que ele vá para a puta que lá pariu. Olha, ainda percebo espanhol, mas da maneira que eles gostaram, eu acho que... Eu falei bem. Falaste bem. Eu agora... Já que imitaste estes dois, e vou-te dar o último. Esse então aqui quer ver mesmo como é que tu vais imitar. É o mais difícil. Eu agora queria que tu imitasses, era o Presidente da América. E tem que falar inglês ou marquiano? Tens que falar... Hã? Inglês ou marquiano? Tens que falar em inglês. Mas ó, já que vais ser o Presidente da América, eu vou fazer-te contas que sou um jornalista e eu vou-te fazer uma entrevista. Eu estou nervoso. Eu posso ir fazer xixi e já. Deixa que não demores muito. Vocês vão ver. Já que ele vai ser o Presidente da América, eu vou fazer umas quantas perguntas. Mas a primeira é... Por que é que este ano a gente descontamos tantos pelos taxas e, filha da mãe, não recebemos nem um penny? E tem mais duas ou três, mas é surpresa. Vocês vão ver. E quero ver o que é que ele vai responder. Ele está-se a demorar, o Presidente da América, a ver quando quer. How are you? What do you say? How are you? It's my problem. So we are here together to know why we not getting our taxes. Because you're not working out. No, I work a lot and I discount for my taxes, so why we don't get paid? So continuing is not my problem. And the other question we want to know is, are you going to build a wall? Of course I'm going to build a wall. Huge wall. So beautiful wall, beautiful. So you're going to make the wall? Hey, if you ask too many questions, you fire. And another thing, I don't like fake news. It's not fake news. Okay. So you're gonna build the wall. So how long? How long is gonna be the wall? In 3 months it's done. No. You misunderstood. I didn't ask how long it's gonna take. It's how long
you're gonna build, like, all along. Oh, okay. It's from here to over there. From here to over there? Yeah. If I start over there, it's finished over here. So, if you're gonna build a wall from here to over there, or from over there to here, all height, there's gonna be the wall. What's that? How tall is gonna be the wall? Not tall, it's free. No. I'm not asking if we're gonna pay the toll. It's how tall is gonna be the wall. Oh, how tall? Yeah, how tall? It's 3 feet. 3 feet? Only 3 feet? Of course. Why it's only 3 feet? Because the Mexican people is only feet and a half. They cannot jump. Any questions? No questions? Anybody has a question? Everybody happy? What's your question? Nothing? You cannot. This is illegal. She has a question. She has a question. Which one? The blonde one. Oh, very nice. Are you going to get impeached? Pizza? Yeah, I open a new pizza soon. Can piss over here, piss over there, piss everywhere. He has another question. Which one? Hold on, please. Up, up. What's that? How long is it going to take to build the wall? This is my problem. So. You just pay, that's it. So, do you have any kids? Huh? Do you have any kids? Yeah, I have some at home. I don't know if it's mine. You want to see where's my son's trampoline? Yeah, say? Sometimes come one, sometimes come two. Depends. Trampoline! Oh, this time it comes two. Well, what is daddy say at home about the wall with mommy? We're gonna make a big, big, huge wall. See? Tell mommy, start mix the cement and home, daddy go home soon. Kids is stuff. So you're gonna make any question? You're gonna make it. Oh, you what you from? Where are you from? Oh, actually I'm from Portugal. I'm Portuguese. Oh, I can't see for the here. Huh? Yeah. For the here, I don't have no here. No, the cabeça. Oh, the cabeça. Yeah. My wife. Oh, you speak Portuguese? No, my wife speaks a little bit. Your wife speaks a little bit Portuguese? Yeah. She say, honey, give me I like Portuguese salsicha. And I say, honey, only I have a little linguiça. Oh, okay. Any questions? I have to go. I'm going to China. I guess nobody has any more questions. Okay. You know what? Go ahead. It's going to be a huge wall. Huge wall. So beautiful. So beautiful. And I talk with the Portuguese president. He say to me, suck you, suck you. And he say, vai a merda. And I say to him, oh, thank you, and shit for you. Continuar o debate mais uma vez para saber se eles têm mais novas ideias para novas fábricas. E espero que cá venham os três para que possamos fazer mais algumas perguntas. Ora, cá estão o primeiro, o segundo e o terceiro candidato. Voltando um bocadinho atrás, há pouco a gente falava em abrir fábricas.
Há bocadinho a gente voltando um pouco atrás, a gente estava a falar em abrir fábricas. Ah, sim senhor, abrir fábricas, olha, a semana passada abria uma em Lowell. É uma fábrica que não é brincadeira. Já tem 3.500 panelas de São Miguel e 1.500 da terceira. E acha que vai conseguir empregar tudo? É, se não empregar, eu vou abrir outra, uma lata. Uma fábrica de tomatada. Ah, vai abrir uma fábrica de tomatada. Uma fábrica... E já pensou de onde é que vai vir os tomates? É dos reformados que não fazem nada. Assim é que se entra na linha. Oh. O direito dá para eles e para elas. E tu, como és pechinchinha, que vais fazer as asas das panelas? E eu, qual é a secção que posso ir trabalhar? Tu vais fazer as tampas para aguentar a pressão para elas na história. Isso é preciso ter paciência e são tudo ideias belas. E tu, como tens mais experiência, é que vais fazer o cu delas. E estava aqui a pensar. Não sei se algum de vocês já pensou. Mas a gente havia os quatro se juntar. E olha, quem ganhou. Talvez tenhas razão e sem fazer as coisas feias e sem fazer muitas batotas. A gente mesmo devia juntar as nossas ideias antes que esta gente pense que a gente somos quatro idiotas. Olha, e se vocês acham que é solução, até tive uma ideia com valores. Se comprassem um avião para fazer viagens para os Açores. É mesmo, a tua ideia é exata. A tua ideia é igual à minha. E o que é que vou fazer à Sata? É mandá-la levar onde o ovo sai da galinha. Depois destas três candidaturas, para o ano vai haver eleições. E para votar naquelas três criaturas, tínhamos que ser mais tolerantes. E agora, para terminar, vamos ter um artista de sucesso, que se chama, de nome, Arialdino. Então, o seu nome é Arialdino. Isso mesmo. E já alguma vez cantou em Cambridge? Há tantos anos que já cantei. E quem lhe convidou? O João? Aquele convido é para outras coisas. Oh. E já agora, tem conjunto com música ou sem música? Conjunto? Sim. Sim, senhor. Às vezes que ainda estou em casa com a minha mulher na cama, e viro o cu para ela, ela vira o cu para mim e a gente faz o conjunto. Não. E quando falo em conjunto, é com instrumentos. Ah, o conjunto com os... Tá, sim senhor, tá, trouxe. Quantos membros fazem parte do seu conjunto? É metade e outros tantos. Então apresente-se, faça a favor. Sim senhor, olha, um é o Marcel Traconi. Sim. Ah, o outro é o viola alto, é o Con Sacanoli. E o viola baixo é Penelaroli. Ah, e tem bailarinas ou canta sozinho? Ah, tenho as minhas bailarinas também. Então, e já agora, como é que elas se chamam? Uma é a Maria Melagueta. E a outra? E o Chico dos Tomates Greta. E agora, senhores e minhas senhoras, vamos ouvir uma canção que se chama aquela que a gente vai cantar. Vamos embora, Marcelo! Um dia um gago me falou que a mulher que ele tanto amou foi embora.
E entre frases escoltadas, ele dizia assim para sua amada, numa canção que dizia assim: você não cagou, não cagou, não cagou, não cagou, não cagou, nunca gostou de mim. E só me mijou, me mijou, me mijou, me jogou fora. E eu que te fu, que te fu, que te fu, que te futuramente te louvaste no cu, no cu, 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 no cu, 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 te tornaste um napu, um napu, pu, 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 o napu dela. Obrigado, Marcelo! Um dia um gago me falou que a mulher que ele tanto amou foi embora. E entre frases escoltadas, ele dizia assim pra sua amada, numa canção que dizia assim: você não mamou, não mamou, não mamou, não mamou, não mamou, não, não, não me amou. E deixei o teu cu, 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 coração, fo, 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 fo. Isso, Marcelo! Obrigado! Nosso assunto já está terminado. É como tudo termina na vida. Se por acaso não foi do vosso agrado, pedi desculpas assim me obriga. Pois certamente que tudo tem seu fim. Com alegria a gente vos brinda. No carnaval as coisas são mesmo assim. Com tudo já é ruim, com quarto é pior ainda. Da nossa parte, o nosso muito obrigado. Nosso sorriso se junta à vossa alegria. É a mensagem da vossa sinceridade. Como as crianças que adoram a magia, nós adoramos a palavra da saudade. Adeus, adeus, deixamos nossa amizade. E com a gente levamos tanto carinho. E é Noel. Somos abelhas, vocês serão o mel. Doce tão doce como o sangue das veias. Quando eu passarem na cidade de Lowell, é um prazer visitar nossas colmeias. Pedir desculpa a todos nos convém.
se por acaso não foi bem do seu agrado, desjuditado cada uma o que tem, pois certamente a mais não é obrigado. Somos unidos pelas águas, oceanos e pelas cinzas dos vulcões mais brilhantes, mostrando as garras dos povos açorianos, desde São Jorge até o corvo e as flores, pico e faiaço olhando frente a frente. Belas flores vão acenando a madeira e continente. Graciosa, linda, branca maneira, com seus famosos bailes de carnaval, onde nas danças a rainha e a terceira, todos unidos nos formamos Portugal. Somos um povo humilde, cheio de fé, no mundo inteiro espalhando as milhões, desde Angola, Cabo Verde e na Guiné, onde se fala nossa língua de Camões.